Oi, galera, dia 30 estaremos novamente nas ruas para defender o nosso direito à educação. A educação é para ser para todo mundo e não pode ser objeto dos cortes que Bolsonaro quer fazer. Por isso, no dia 30, galera, vamos se somar, vamos para a rua, vamos dar resposta pro Bolsonaro e vamos dizer para ele que educação para nós brasileiros não é mercadoria, não é negócio. É sério e queremos garantir que todos e todas tenham acesso. Nós vamos dar um recado que não aceitamos todo esse desmonte e vai ser o início do resgate do Brasil aos brasileiros. Contra o governo Bolsonaro, contra os cortes, contra as reformas. O estudante vai vencer essa disputa. Vem com a gente.